Essa é uma história boa de contar. A história do militante petista. Tem muita gente que gosta. Também tem quem não goste. Mas esse militante já construiu uma parte da história do Brasil. O petista é um sujeito sempre crítico. Tem opinião para tudo. Ele adora seu país e é profundamente solidário ao povo brasileiro. Começamos lá na década de 70. A gente não sabia, mas já éramos militantes petistas. Os tempos eram difíceis, mas estávamos nas ruas lutando por democracia e para conquistar direitos. Também estávamos nas fábricas e nos sindicatos, junto com os trabalhadores, lutando por salários e condições de trabalho. Junto com os religiosos progressistas, que não conseguiam ver Deus na tortura e no autoritarismo. Os petistas estavam com os jovens e com os professores nas universidades, com os movimentos sociais no campo e nas cidades. Enfim, já tinha petista para todo lado no Brasil. E quando essa gente toda se encontrou em 1980, não deu outra. Surgiu o PT, o maior partido político de esquerda da história do Brasil. Aí, juntamos a luta popular com as eleições e recolocamos o povo na agenda política e eleitoral desse país. Vamos relembrar onde você estava em alguns dos momentos mais importantes dessa história. Em 1980, teve aquele dia lá no Colégio Sion, quando lançamos nosso manifesto de fundação. Olha você lá no fundão de cabelos compridos. Em 83, elegemos o companheiro Gilson Menezes, prefeito lá em Diadema. Estávamos todos e todas na festa da vitória. Já no ano seguinte, teve a grande luta pelas diretas já. Todo mundo participou. E olha você lá de novo, segurando a faixa do PT. Em 1986, elegemos 16 deputados e participamos para valer da Assembleia Nacional Constituinte. Nesse ano, você participou da campanha do companheiro Lula para deputado federal. 1989 foi aquela campanha histórica que não sai das nossas cabeças. Quase chegamos lá numa das campanhas mais bonitas que esse país já viu. E olha a camisa que nós usamos na campanha. De 90 a 2000, a gente foi elegendo um monte de prefeito, deputado, governador e fortalecendo cada vez mais nosso partido e mostrando para o Brasil e para o mundo o modo petista de governar. Mas foi em 2003 que a esperança venceu o medo. Lutamos muito nessa campanha. Lula subiu a rampa e se tornou presidente do Brasil. E não importa onde você fez a festa da vitória. Aí teve de tudo durante 8 anos. Bolsa Família, Minha Casa Minha Vida, ProUni. E você seguiu firme na luta, organizando o povo para buscar seus direitos e ajudando o governo a fazer a coisa certa. A próxima tarefa vem em 2010. Elegemos e depois reelegemos Dilma Rousseff, a primeira mulher presidenta do Brasil. E junto com ela, festejamos a saída do Brasil do mapa mundial da fome. Em 2016, começamos a ter problemas. A burguesia já não aguentava mais ver um Brasil onde cabia todo mundo. Jogou muito sujo, armou o golpe de Estado e tirou Dilma do governo. Parece que fomos todos surpreendidos. E a burguesia não parou por aí. 2 anos depois, fraudou vários processos jurídicos e prendeu o presidente Lula. Aquele nosso militante ficou bravo no dia da prisão. Ele é amigo daquele outro que passou dias no acampamento Lula Livre em Curitiba. Mas a direção convocou e o partido reagiu. O petista sacudiu a poeira, deu a volta e, apesar de tantos ataques, o PT cresceu e se organizou durante a crise. E aí, começamos a organizar a resistência. Em 2018, Haddad chega ao segundo turno das eleições, numa campanha onde os petistas enfrentaram de tudo e foram pura resistência. Nem descansamos das eleições e já engatamos 4 anos de luta contra os atrasos do governo do Coisa Ruim. Mas foi em 2019 que começamos a virar o jogo.
Depois de muita luta, o presidente Lula é solto e em 2021 o STF anula todas as acusações contra ele. Chegamos em 2022 e a justiça foi feita numa eleição consagradora. Aquele sujeito crítico, que não desiste nunca, o militante petista, elegeu Luiz Inácio Lula da Silva presidente do Brasil pela terceira vez. Bom, juntos chegamos até aqui e não importa quantos anos você tem, nem onde você estava em cada um desses momentos. Essa história também é sua. E que bom que podemos lembrar de nossa história, nossas lutas e conquistas. Mas também precisamos discutir nossos novos desafios, pois nosso governo mal começou e já está claro que teremos muito trabalho pela frente e não podemos ser surpreendidos outra vez. Quando aparece uma denúncia lá naquela cidade pequena ou precisa garantir um direito numa comunidade da capital, é o militante petista que todos procuram para organizar a luta. Mas não tem problema. É só levantar a cabeça para ver que lá vem o militante petista. Ganhamos as eleições de 2022. Foi uma grande vitória. Mas a gente não pode esquecer que ainda temos muito a fazer, até que o Brasil seja um país justo. É por isso que a nossa história não acaba aqui. É a militância e só a militância política que vai continuar garantindo as conquistas sociais e um Brasil melhor e mais justo. Militância é do PT! Companheiros e companheiras do PT de Ribeirão Preto. Estou gravando essa saudação porque, infelizmente, não vou poder participar da plenária agora do dia 16. Gostaria de deixar alguns apontamentos. O PT vai ter uma tarefa muito importante em 2024 em Ribeirão Preto. Em primeiro lugar, devemos fazer uma defesa intransigente, uma disputa política na cidade, para defendermos o governo Lula. Sabemos que o governo tem avançado, mas sabemos de todas as dificuldades que estamos passando no país. E sabemos também que o bolsonarismo, ainda que recuado, ainda que na defensiva, ele existe e ainda é forte. Portanto, vamos ter uma batalha muito importante em âmbito local no que diz respeito à defesa, ao avanço do nosso governo. Em segundo lugar, as questões locais. Creio que temos chance de ter uma eleição, uma participação nas eleições muito melhor do que tivemos em 2020. Um papel muito mais relevante. Em 2020 avançamos, fizemos duas vereadoras, tivemos uma boa votação do candidato majoritário, mas agora temos condições até de polarizar a cidade. Um programa avançado, porque é isso que nos importa, não simplesmente participar ou ganhar eleições, um programa avançado que discuta com a população. O Haddad e o Lula tiveram 41% dos votos no segundo turno em 2022, uma votação expressiva em Ribeirão. Isso nos dá a possibilidade de irmos muito bem também na cidade para disputarmos o majoritário e também para elegermos uma bancada importante com 3, 4 vereadores. E não devemos também descuidar dos nossos parceiros, os partidos aliados, PCdoB, Rede, PSOL, PV, deverão estar juntos conosco nessa construção. Assim, deixo uma mensagem para que consigamos tirar as linhas políticas adequadas nessa plenária, para que possamos enfrentar essas tarefas. Um abraço a todas e todas, até breve. E agora vamos recepcionar aqui o nosso principal convidado, que nos deu a honra de estar aqui nessa plenária, que é o deputado federal Nilton Tato, ele que se qualifica cada dia mais em defesa do nosso governo, da questão ambiental, socioambiental, enfim. É o nosso deputado mais qualificado no Congresso Nacional quando o assunto é defesa da água, da terra, do meio ambiente, dos companheiros do campo. Obrigado, Nilton Campos, no contato. Bom, tem a palavra, deputado, para já dar início à nossa plenária.
começar saudando, depois desse vídeo aí, que enche a gente de emoção. Então, começar saudando aqui todo o diretório de Ribeirão Preto, através dos companheiros do presidente que está lá nessa viagem, Jorge Roque, e também do Zé Alfredo. E aqui eu queria, Zé Alfredo, pedir licença aqui para celebrar aqui com uma salva de palmas, porque você, depois de 21 anos, né, e é um exemplo aqui na cidade daqui do processo de perseguição ao PT, as lideranças do PT em especial, mas as lideranças do povo brasileiro que a gente sofreu aí nos últimos anos. Então, uma salva de palmas de alívio. De alívio para todos nós. Né? Queria cumprimentar, com um carinho muito grande, a vereadora Duda Hidalgo, e também, Duda, e você expressar a minha solidariedade dos ataques que vem sofrendo. Na verdade, todos vêm assistindo as mulheres parlamentares do PT, estou falando Juliana, Érica, também da esquerda, né, várias, como vereadores no Brasil afora, sofrendo um ataque. Então a gente sabe o significado disso aí, a gente não sente, porque não somos, mas a gente sabe o quanto que é necessário estar junto, e é debate, inclusive, no âmbito do próprio Diretório Nacional, a gente tem, inclusive, como os parlamentares, como o PT, no âmbito nacional, precisa enfrentar essa situação de ataque às mulheres do PT. Cumprimentar a vereadora Judete Zilli, a co-vereadora, né? É isso? Co-vereadora Silvia Diogo, do coletivo da Judete Zilli. Cumprimentar a Perla Miller, superintendente do IBAMA. Também queria expressar aqui em Ribeirão Preto, um agradecimento que a gente teve, e a Perla me ajudou muito, num papel que a gente teve muito importante, que eu celebro muito, de a gente colocar a centralidade ambiental no programa de governo do presidente Lula, que depois na minha fala eu quero colocar um pouco, né, dos desafios que a gente tem pela frente, mas também daquilo que a gente precisa celebrar do nosso governo nessa novo governo agora do presidente Lula. Cumprimentar Silvia, carinho muito grande, Renata, e saudar aqui alguns companheiros, o Leopoldo Paulino, Ricardo Sobral, Ricardo Jimenez, do blog Calçadão, doutor Juarez, professor Fábio Sardinha, o Edson da CUT, e também aproveitar a oportunidade aqui de fazer um agradecimento muito especial. Eu tive, eu acho, quase 2 mil votos aqui nas eleições passadas. Não é pouca coisa para quem era de São Paulo. E isso nos coloca também uma responsabilidade muito grande com Ribeirão Preto, mas em especial com o PT aqui. Isso só foi possível porque a gente tem um timoneiro aqui, o Odair, apoio do Nonô, Marcinho. Também uma parceria muito grande com o histórico também do PT, que parece que está voltando para o PT agora, o Jorge Parada, o vereador Jorge Parada. Então, dizer que isso só faz com que a gente aprofunde cada vez mais o compromisso com vocês aqui em Ribeirão Preto, né? Até como fruto do reconhecimento da própria população aqui, né, nesse processo eleitoral. Eu estava conversando um pouco aí com o Zé Alfredo, e vocês estão num momento muito bonito aqui, né? Eu sei que depois, logo na sequência, vocês vão fazer os debates sobre os desafios que tem aí, em especial para o ano que vem, para as eleições do ano que vem. Eu me emociono quando vejo um vídeo como esse ali, porque mesmo antes de estar como deputado federal, eu já rodava muito esse país.
né? Então trabalhei por muito tempo na Amazônia, com povos indígenas, com quilombolas, com seringueiros, com quebradeiras de coco, no Vale do Ribeira, então com agricultura familiar, conhecendo um pouco da diversidade étnica e cultural desse país, da grande riqueza desse país. Também fui um dos fundadores do PT. Eu digo assim que na minha juventude fui lá coletar as assinaturas para a criação do PT. Tá? Então venho também, a gente sabe o significado do PT, mas a gente sabe o significado do PT historicamente desde o início, o processo de construção, quando a gente vai para os sertões, né, desse país, seja na Amazônia, seja no Nordeste, seja no Cerradão, ou nos sertões das periferias, nas quebradas das grandes e médias cidades desse país, onde que muitas vezes você não tem, às vezes, o partido organizado, mas você encontra petista em qualquer canto desse país. Qualquer canto desse país. Né? Então, é isso que dá um orgulho muito grande para cada um de nós, de saber tudo aquilo que a gente, todos nós, ao longo do tempo, a militância petista construiu e se tornou essa uma das principais ferramentas de luta e de conquistas do povo brasileiro e inspiração para os trabalhadores e trabalhadoras do mundo todo, né, daquilo que o PT. Então é um orgulho muito grande. Nós estamos num momento que nós precisamos celebrar muito, porque depois de ter feito todo aquele processo de construção do PT, chegar à eleição em 2002, elegendo o presidente Lula, conseguir levar as aspirações do povo brasileiro, do campo e da cidade, os trabalhadores, das trabalhadoras, com esta visão de construção de um país, de uma nação que contemple a diversidade desse país, que dê voz, vez, e que dispute o orçamento para quem historicamente ficou marginalizado, à margem da construção desse país, da nação, e que talvez o grande feito simbólico para todos nós foi quando a gente teve o reconhecimento lá, se não me engano, em 2014, por parte da ONU, de ter saído do mapa da fome. Acho que aquilo é talvez o símbolo maior. E eu falo isso com muita clareza, porque quando da criação da campanha do Fome Zero, coordenada pelo Betinho, eu trabalhava no CEDI, o Betinho do IBASE, eu participei um pouco desse debate, da formulação de pensar uma campanha nacional muito bonita, que mobilizou amplos setores da sociedade, igrejas, entidades, movimentos populares, movimento sindical no país inteiro, e tudo aquilo se configurou depois em políticas públicas, né, e só foi possível configurar com políticas públicas com a própria eleição do Lula na presidência. Então, foi muito, dizer assim, em várias áreas a gente podia citar aqui dos feitos extraordinários que representou, entendeu, os governos nossos anteriores. E depois, evidentemente, a gente teve aquele processo que culminou no golpe, e depois a própria eleição do Bolsonaro, a extrema-direita ganhando as ruas, né, tudo aquilo que a gente assistiu, a perseguição, e que trabalhavam, inclusive com a perspectiva, como sempre trabalharam desde o início do PT, para acabar com o PT, exterminar com o PT, em vários momentos. Mas o que a gente sofreu nesses últimos anos foi muito bravo, muito duro, né, para todos nós, né, com consequências gravíssimas, não para o PT simplesmente, mas para o povo brasileiro, da gente saber que depois de você ter tirado o país do mapa da fome, você voltar a ter mais de 30 milhões de pessoas que a gente não sabe se comeu alguma coisa hoje. Esse talvez é o grande simbolismo do significado, do que é que a gente construiu, que a gente ajudou a construir, e do que é que nós perdemos por causa da perseguição. Tá? Então, a gente precisa celebrar, porque a vitória das eleições do ano passado, a mais apertada, né, pelo menos do período democrático, depois da ditadura militar, tá? Ela tem um simbolismo muito grande para todos nós. Nós sabemos o que significaria uma reeleição do Bolsonaro
do ponto de vista não só da democracia, mas do ponto de vista dos direitos e da qualidade de vida e das possibilidades de vida, inclusive para a grande maioria do povo brasileiro. E nós precisamos até entender também que quando a gente olha, do ponto de vista daquilo que as pesquisas mostram, né, quem deu a vitória para o presidente Lula, quem nos deu a vitória, foram os mais pobres, quem ganha de faixa até 3 salários mínimos, que é o único segmento onde o presidente Lula ganhou as eleições. Dos outros segmentos, né, nós perdemos as eleições. Então a gente precisa celebrar muito esse momento. Celebrar porque a gente rapidamente a gente trouxe de volta, né, o presidente Lula, com a sua capacidade, e talvez seria o único com essa capacidade, trazer de volta todas aquelas políticas públicas que deram certo e que mudou a qualidade de vida do povo brasileiro. Esses primeiros meses de governo foi trazer de volta o que tinha certo, trazer de volta de forma atualizada para o momento que exige, para uma outra conjuntura. E não é pouca coisa, em poucos meses, fazer isso. Trazer de volta, de forma atualizada, quando enfrenta desafios que lá no primeiro governo a gente não tinha. Que é isso que a gente também, eu pelo menos, celebro muito. A gente imaginar que hoje a gente tem o desafio da crise climática, que já existia naquele momento, mas ele não era aqui, entre nós mesmo. Quem é que estava preocupado com a agenda ambiental? Lá em 2002, né? 2003, mesmo no primeiro momento, né? Não estava patente. E a gente conseguiu, estou falando, o PT conseguiu. E aí só o PT era possível fazer isso, de fazer com que a agenda ambiental viesse para a centralidade. Viesse para a centralidade do debate, do programa de governo, de que é impossível a gente enfrentar a desigualdade construída no base no racismo, no preconceito, na exclusão, historicamente, que só seria possível fazer esse enfrentamento se a gente repensasse o próprio modelo de desenvolvimento do próprio país. E que o modelo de desenvolvimento teria que ser colocado também na centralidade, enfrentar os desafios da crise climática que estava colocado. Por um entendimento de que aquilo que a gente está assistindo agora no Rio Grande do Sul, que assistimos há poucos dias, pouco tempo atrás, no litoral norte, em São Sebastião, ou agora também lá na Síria, tá? São eventos climáticos que acaba, quem mais sofre são os mais vulneráveis, são aqueles que o Estado, no poder público, não atendeu do ponto de vista das políticas públicas, de quem lá não tem moradia e está morando nas encostas dos morros, ou na beira dos rios, nas áreas de proteção permanente, por falta de uma política de moradia. E assim, por falta de infraestrutura, por falta, enfim, de equipamentos e políticas públicas. Ou quem sofre com uma seca prolongada, que são os agricultores familiares, os quilombolas e assim por diante. Tá? Então, que não há esse entendimento que foi um grande debate e que estava lá nas diretrizes do programa do presidente Lula, a centralidade de que você não resolve o problema, os grandes desafios do enfrentamento da desigualdade dos trabalhadores, trabalhadoras do campo, da cidade, de toda a diversidade étnica, racial, povos e comunidades tradicionais desse país, né, se também não enfrentar o desafio da crise climática. E a gente celebra que a gente tem, se não me engano, pelo menos 11 ministérios que têm áreas específicas para debater e enfrentar os desafios da crise climática. Quando é que a gente imaginava, alguns anos atrás, que no BNDES você tinha a centralidade da agenda ambiental colocada lá? Não era possível. Eu lembro que eu debatia muito, mesmo antes de estar como candidato, eu sonhava que um dia
que a agenda ambiental fosse debatida não na caixinha do Ministério do Meio Ambiente, do Departamento Ambiental de uma prefeitura, numa Secretaria de Meio Ambiente. Que a agenda ambiental fosse debatida lá no Ministério do Planejamento, no Ministério da Fazenda, lá no centro da decisão, para onde você coloca o orçamento e as políticas. Então a gente precisa celebrar esse momento de que a gente, de certa forma, conseguiu colocar isso aí. E já começa a ter resultados. Resultados do ponto de vista social, da inclusão social, porque não é pouca coisa. Nem o Lula teve o apoio popular como tem hoje nos mandatos anteriores, tão rapidamente, porque trouxe de volta. Nem naquele momento teve o reconhecimento internacional. E aí o grande desafio que coloca para a gente desta agenda é que esta agenda, nesse debate global do enfrentamento da desigualdade, que é a pauta que o próprio presidente Lula está colocando para o planeta todo, enfrentar a desigualdade, mas enfrentando a crise climática, de que para o Brasil não é uma agenda de um desafio para enfrentar um problema. Ele é um desafio de uma oportunidade que o mundo todo procura, porque poucos países têm a diversidade biológica, a diversidade do ponto de vista da agricultura, de todas as potencialidades, do ponto de vista da riqueza do seu povo, para poder, entendeu, enfrentar o desafio da transição ecológica, da transição energética, tá? De você fazer esta mudança de produzir os bens e serviços que a humanidade precisa, emitindo menos gases de efeito estufa e aí contribuindo e fazendo a nossa lição de casa. O mundo todo procura esses desafios. E o Brasil tem isso como oportunidade e é essa agenda que está colocada. Então, podia ir falando um monte de coisa aqui nesta área, mas é este o rumo que está colocado e que a gente fica muito feliz e celebra que o presidente Lula está liderando esse processo internamente, fazendo a lição de casa, mas ao mesmo tempo sendo referência, entendeu, para o mundo todo, como todo mundo está acompanhando, né, as viagens deles e o que é que representa isso para o Brasil e para o mundo. Mas precisamos ficar atentos, porque a conjuntura também do ponto de vista político e da organização da extrema-direita está colocada, e a gente viu dia 8, né, de janeiro, o que isso pode representar a todo momento. Precisamos estar atentos, porque nós tivemos um Congresso Nacional que a nossa candidatura, com base na nossa aliança nas eleições, elegeu 130 deputados de 513. E, portanto, só a capacidade do Lula mesmo para poder construir, entendeu, as condições, e que, de certa forma, vem conseguindo fazer, porque o próprio Congresso Nacional está respondendo aquilo que o presidente Lula está mandando para lá. Isso mostra, então, a capacidade também dele, né, de fazer. Então, isso, mas é um exercício permanente para trabalhar. Então, nós precisamos saber de que nós, como a gente já aprendeu na história, para a gente conquistar tudo aquilo que a gente quer, enfrentar a crise climática, colocar os pobres no orçamento, colocar os ricos, entendeu, no imposto de renda, né, daquilo que representa simbolicamente, enfrentar os desafios de uma nova reindustrialização do país de baixo carbono, de inclusão social, de respeito à diversidade de gênero, de étnica racial desse país, de construção desse país, nós precisamos saber que nós precisamos contar, trabalhar, entendeu, com o Congresso que precisa construir maioria, mas é aquilo que historicamente a gente sabe que é a nossa base, a nossa sustentação, ela precisa se dar na sociedade, nos movimentos populares, no movimento sindical, no campo, na cidade, de todas as formas de organização. É essa conjuntura, até para a gente evitar os percalços que a gente teve na história recente do país. E aí eu queria, sei que vocês vão entrar no segundo momento aí de um debate, as eleições do ano que vem passam por esse processo daquilo que a gente precisa olhar para o futuro. Evidentemente que Ribeirão Preto é uma cidade grande, né? É uma preocupação que está colocada, evidentemente, para o Diretório Nacional, né? Mas nós sabemos do significado dela para o povo, daquilo que representa, entendeu, o poder local, o papel dos vereadores, vereadoras, da prefeitura, na relação direta com a população, até porque boa parte das políticas públicas que a gente traz de volta passa pela prefeitura, passa por ali, tá? Mas nós sabemos também do que significa uma eleição no meio,
que ela tem um sentido plebiscitário, entendeu, do próprio presidente, da gestão do presidente Lula. E todos os desafios que a gente tem de repensar dos programas e tudo aquilo que a gente construir, não é um desafio que está colocado para um mandato do presidente Lula. Nós sabemos que nós precisamos reeleger o Lula em 2026. E 2026 passa por 2024. Então, parabenizar vocês aqui mais uma vez por esse processo de debate, manter o diretório vivo, de estar discutindo aqui de como enfrentar isso, não só pensando que é já uma grande responsabilidade para os pensando nos trabalhadores e trabalhadoras aqui de Ribeirão Preto, mas sabendo que vocês estão contribuindo com os desafios que a gente tem pela frente, que tem muita luta ainda para fazer pela frente. Muita luta e muita conquista, com certeza. Obrigado. Primeiro, eu só queria agradecer a presença do Nilton. Né? O Nilton, no movimento negro, é aliado de primeira, né? Então, é do movimento quilombola. Só rapidamente lembrar o momento que a gente teve em Araraquara, lá no assentamento em Araraquara, e tava era uma discussão da juventude periférica quilombola e do MST lá. E eu era da Executiva Estadual e a gente, olha, não vai vir deputada, é importante vir deputada. Então, eu lembro que um dos companheiros lá do MST falou assim, Nil, o Nilton vem. Então, assim, é aliado todas as pautas de quilombolas, movimento de social, a gente sabe que Milton é aliado. Mas eu não estou aqui só para mandar um salve para o Milton, não. Nilton. A gente combinou lá no grupo, no GTE, de apresentar para vocês uma manifestação cultural, viu, Nilton? Lá do Recôncavo Baiano. Né? A gente conhece o samba, né? Se a gente disser samba, a gente conhece o samba a partir da Tia Ciata, né? Então, a partir do Rio de Janeiro. E esse samba do Rio de Janeiro, na realidade, e todos os estilos de samba que a gente conhece, eles são filhos do samba originário, né? Então, eles são filhos lá do samba de roda, lá do Recôncavo, na Bahia, que vieram para o Rio com a Tia Ciata, que era uma sacerdotisa do candomblé, e nesse espaço de terreiro, ela recebia, para além dos filhos de santo, os boêmios, os músicos, os políticos, né? E se a gente, caso a gente não saiba por que que o terreiro dela nunca era invadido, porque ela tinha relações que fortaleceu, relações políticas, que ficavam escondidas, que é feio lá no candomblé, né? Que ficavam escondidas. Então, tias, e que protegiam, impedindo que esse terreiro fosse destruído, né? E a partir da chegada da Tia Ciata é que a gente tem depois a gravação, inclusive de pelo telefone, porque Donga era um filho de santo da Tia Ciata. Então, é importante que a gente saiba. E aí, o samba que é originário, ele vem de antes, em torno de 1830, é o primeiro relato, né? Mas a gente imagina que ele é anterior, lá no Recôncavo. E hoje a gente tem um pedacinho do Recôncavo aqui. E se a gente vai discutir política, e não há transformação social se a gente não interferir numa política cultural racista, né? O racismo perpassa todas as questões, inclusive a cultura. A gente tem aqui um pedacinho do Recôncavo, viu? Então, eu queria, acho que o Vitor está aí, se ele podia pôr, Vitor, os dois tambores aqui, porque o tempo é bem curtinho, né? Porque a gente vai discutir política. Vitor, você pode trazer os dois tambores aqui? Ou menininhos fortes que estão aí fora, pode trazer os dois tambores aqui?
Tem que puxar um saquinho para eles trazerem fortes, eles acreditam e trazem. Mas a gente tem aqui o samba de roda lá do Recôncavo. O samba de roda, ele tem vários tipos, né? Um é mais corrido, mas esse que a gente vai apresentar aqui é o samba de roda corrido. A gente teve, enquanto organização da sociedade civil, desde 2017, a gente estuda o samba de roda, produzindo dois documentários que está aberto para vocês. Um chama Caminhos da Salvaguarda no YouTube e o outro chama A Joia do Recôncavo, que quando a gente foi... Quando a gente esteve pela última vez, nós gravamos um documentário e nós estivemos em 14 casas de samba, em 14 cidades do Recôncavo. Isso é riqueza pura, né? E a gente vai apresentar só um pedacinho para vocês. E aí, gente, a gente, mesmo sendo estudante de cultura afro-brasileira, a gente encontrou num quilombo chamado Quixabeira da Matinha, que está a 100 quilômetros de Feira de Santana, lá no quilombo, um momento extremamente emocionado, e a gente lá com a dona Chica do pandeiro, que acaba com tudo com o pandeiro, ela vira para a gente e fala assim: a gente não faz só samba de roda, a gente faz uma cultura que chama boi de roça. É uma coisa fora do comum. E está acabando porque só existe nesse quilombo e num do norte do Brasil. Mas não dá tempo hoje, a gente vai fazer uma atividade específica aqui. E aqui eu quero primeiro agradecer, a gente vai fazer um diálogo com outra cultura, que é a capoeira, agradecer a mestra Saruê, que vai nos ajudar na percussão. Agradecer o professor Vitor, que vai nos ajudar na percussão. Agradecer os dois meninos, que eu não sei o nome. Quem dança o samba que a gente conhece, todos os sambas, chama sambista, passista, né? Quem dança no samba de roda chama sambadeira. E aqui a gente trouxe a sambadeira. Então, eu queria chamar aqui a dona Rita. Então, uma salva de palmas lá do Recôncavo Baiano. Dona Rita tá pó na saia. E a dona Rita vai ensinar a gente que essa dança é diferente. Só colar aqui na frente, dona Rita. As mulheres que forem dançar, a gente não tira o pé do chão para dançar esse samba, né? E aí esse samba tem... pode ter viola, pode ter sanfona, mas o instrumento principal, para além do tambor, é uma viola. Tá aí o Leopoldo, que é músico, tem outros músicos, que chama viola machete, que é o principal instrumento, que hoje não está aqui. Cadê a dona Rita? Cola aqui, por favor, para eles saudarem a senhora. E aí, como eu já falei que o PT não é bagunça, a gente traz o primeiro mestre de samba de roda titulado no mundo. Samba de roda, como eu falei, vocês podem dizer assim: mas não tem mais de 200 anos o samba de roda? Tem. Mas é uma cultura negra, então como é que ela é valorizada, né? E aí o título de mestre foi entregue, apesar das pessoas terem mais de 50 anos de samba de roda, ele só foi titulado quando o samba de roda foi reconhecido como patrimônio imaterial da humanidade, depois que é óbvio que o... viu, Milton? Que o Gilberto Gil, né, mesmo sendo o Santo Amaro da Purificação, a casa dos Veloso, né, Caetano Veloso e toda a família é de Santo Amaro da Purificação, essa cultura centenária só pôde ser reconhecida num governo do PT. E o primeiro mestre de samba de roda do mundo
está aqui no PT. Então, eu peço uma salva de palma para o mestre primeiro de Santo Amaro da Purificação. Ô, mestre, então eu estou deixando com o senhor. A única coisa é que a gente precisa controlar o tempo. É porque se a gente deixar, a gente fica aqui até... Então, mestre, a gente só tem 15 minutos, tá? Mas na confraternização depois vai ter samba também. É só uma palhinha agora. Sim, é para as pessoas não irem embora sem conhecer. É isso. Boa tarde. Boa tarde. Senti primeiro. Senti batalha. Coração. E com o coração nós estamos aqui para trabalhar. Não, eu desisto. Para começo de samba, eu vou abrir, como se diz na gira, o terreiro. Tá bem? Beleza. Eu cheguei agora. Eu cheguei agora. Eu cheguei agora neste palácio de ouro, arrulhado de joia, neste palácio de ouro. Aleluia, joia. Eu cheguei agora. Eu cheguei agora. Aleluia, joia. Deste palácio de ouro. Sabe responder. Eu gosto de cantar, depois cantar aí. Depois a gente vai tocando outro, até chegar ao final. Então eu digo com ele assim, ele me acompanha há muito tempo. Aí todo mundo bate na mão, todo mundo responde. E quando sair daqui, sai com a pancada no coração, fazendo a mesma coisa. Eu não sou daqui, mas eu sou. Eu sou a Maria, eu sou a Maria.
Não pode falar não. Dá sorte, hein, Du? Quem não fala? Thank you.
Hey,